Investigadores da Polícia Federal contaram detalhes de como foram encontrados os restos mortais que seriam de Dom Filipes e Bruno Pereira, na Amazônia. Os suspeitos confessaram o crime e ajudaram a fazer uma reconstituição. A confirmação de que os restos mortais que seriam de Bruno e Dom foram encontrados partiu do ministro da Justiça, Anderson Torres. Em entrevista coletiva em Manaus, os investigadores da Polícia Federal afirmaram que os restos mortais que estavam enterrados e foram localizados com a indicação do suspeito chegam a Brasília ainda hoje para passarem por perícia. Se forem confirmadas as identificações, serão entregues às famílias das vítimas. O superintendente da PF, Eduardo Alexandre, afirmou que Amarildo da Costa, um dos suspeitos que foi detido, confessou o crime e narrou detalhes do que aconteceu. Foi realizada toda a reconstituição do crime com autorização judicial, devidamente filmada. E depois nós fomos até o local onde ele anunciou que havia enterrado os corpos e também o local onde ele comunica que havia escondido a embarcação. Ele afundou a embarcação como as investigações elas estavam nos mostrando. A perícia vai apontar as causas da morte e as circunstâncias do crime. Os restos mortais foram achados a cerca de 3 quilômetros de distância do local onde itens pessoais do indigenista e do jornalista, como cartão de saúde e notebook, foram encontrados. É um local onde a gente não tem contato telefônico com os nossos policiais, todas as forças estão presentes lá. A partir de agora, então, nós passamos nessa nova etapa, fase de identificação. Nossa ideia, em sendo comprovado que esses remanescentes humanos realmente eles são relacionados ao Dom Filipes e ao Bruno Pereira, nós vamos restituir o mais breve possível a família. A polícia seguirá com as investigações e não descarta a possibilidade de outras pessoas estarem envolvidas no crime. Além disso, o delegado afirmou que novas prisões podem acontecer. Representantes de várias entidades vieram aqui para frente da sede da Fundação Nacional do Índio, a FUNAI, que fica em Brasília, para mais um dia de vigília. A ideia era cobrar do governo mais ações para encontrar o jornalista e o indigenista. Só que todos foram surpreendidos com a notícia da entrevista coletiva da Polícia Federal lá em Manaus. Na mesma hora, montaram um telão aqui do lado de fora para acompanhar todas as informações repassadas pelos investigadores. Cada um aqui da FUNAI somos um Bruno também, então estamos muito abalados. É muito difícil de você aceitar que hoje em dia, na Amazônia, quem simplesmente vai lutar por direito de terceira geração, que é preservação de um ambiente, possa morrer dessa maneira. A esposa do jornalista britânico Dom Filipes, Alessandra Sampaio, divulgou uma nota nesta quarta-feira comentando a notícia da confissão dos suspeitos de matar seu marido e o indigenista Bruno Pereira. Este desfecho trágico põe o fim à angústia de não saber o paradeiro de Dom e Bruno. Agora podemos levá-los para casa e nos despedir com amor. Hoje se inicia também nossa jornada em busca por justiça. Espero que as investigações esgotem todas as possibilidades e tragam respostas definitivas, com todos os desdobramentos pertinentes, o mais rapidamente possível. Também nesta quarta-feira, o ministro Luiz Roberto Barroso determinou que assessores do gabinete acompanhem audiências e as operações sobre o caso. Em entrevista a um canal de internet, o presidente Jair Bolsonaro chegou a falar sobre o caso. Um inglês e um brasileiro que sabiam dos perigos da região. E desde o primeiro dia, domingo retrasado, a nossa marinha estava em campo. Estou me culpando agora, né, por isso. Numa rede social, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, escreveu: com enorme pesar recebo a notícia e que, em respeito às vítimas, à Amazônia e à liberdade de imprensa, espero que todos os criminosos sejam punidos. Fontes da PF afirmaram ao jornalismo da Record TV que uma das linhas de investigação apura a ligação de um traficante internacional com o caso. O suspeito atua na rota entre Brasil e o Peru. E mesmo com os corpos encontrados, a Polícia Civil continua com as investigações no Vale do Javari, no Amazonas. Vamos para lá ao vivo com Paulo Carneiro. Bom dia, Paulo. Quais são os próximos passos dos agentes policiais?
Bom dia, Mariana. A expectativa agora é pela identificação dos corpos, que começa a ser feita ainda hoje no Instituto de Criminalística lá em Brasília, né? A embarcação em que as vítimas estavam foi afundada com sacos de areia. A Polícia Federal afirmou que já tem o local exato onde essa embarcação está, mas não teve tempo ainda de fazer a retirada do rio, né? De dentro do rio. De acordo com o depoimento dos dois presos, o jornalista e o indigenista, eles foram executados depois de terem flagrado cenas de pesca ilegal na Amazônia. Os suspeitos contaram detalhes do crime. Segundo eles, primeiro houve aí um embate com arma de fogo entre eles. Depois de mortos, os corpos dos dois teriam sido mutilados e incendiados. Eles foram enterrados no dia seguinte após a morte. O local onde os corpos foram encontrados fica a cerca de 3 quilômetros, mata dentro, onde a mochila com os objetos pessoais foi encontrada ainda no domingo. Agora a polícia apura o envolvimento de uma terceira pessoa no crime. Eu volto ao estúdio do Fala Brasil. Obrigado, Paulo, pelas informações ao vivo. O caso, claro, também ganhou as manchetes em todo o mundo. O jornal britânico The Guardian publicou: a polícia brasileira encontra dois corpos durante as buscas pelos desaparecidos. Dom Phillips era colaborador do jornal. Também do Reino Unido, o The Daily Mail destacou que suspeitos confessaram ter matado e esquartejado o jornalista e Bruno Pereira. Outro veículo de imprensa da Inglaterra que repercutiu o caso foi a BBC. Suspeitos admitem que atiraram em Dom Phillips e Bruno Pereira. A confirmação da morte brutal dos dois desaparecidos também repercutiu na França, no Le Figaro, na Espanha, no El País, e também nos Estados Unidos, em importantes publicações. A manchete do The New York Times foi: homem confessa ter matado jornalista e ativista indígena. Para o The Washington Post, o anúncio traz uma conclusão considerada sombria do desaparecimento de Dom Phillips e Bruno Pereira.